E aí, galera, beleza? Aqui é o Zapcraft. e Hoje eu trago para vocês outro vídeo. Nesse vídeo, é, eu tô trazendo esse vídeo porque um dono de hospedagem pediu para eu trazer, falar a verdade, porque depois que eu postei um print de, da, da Steve Host lá no grupo, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui. Cadê? Aqui nós Ah, no, isso aqui é o um novo, aqui é o um, um novo visual do Zapcraft Bug. Tomar é que vocês gostem, Até mudou o nome do grupo agora é Craft But, Spigot, PP Spigot e bungee Então, para quem quiser saber o significado, mas provavelmente logo logo vai voltar o nome normal, porque a galera tá confundindo essa merda com CSPB Então, <laughs> provavelmente vai votar. Mas vamos lá. É o seguinte: a galera ficou impressionada com isso aqui, né? A galera viu que a Steve Osh comprou uma máquina de 126 GB. Nos Estados Unidos eu vou, logo av vou avisar para vocês. E muitas pessoas estavam indo atrás de algum dono de hospedagem, quase falei o nome dele. E pessoas acham que é fácil fazer hospedagem Minecraft. Então por isso eu fiz tô fazendo esse vídeo aqui explicando para vocês como é fazer uma hospedagem de Minecraft, quais são os requisitos e blá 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 e vamos lá. E claramente eu deixei as perguntas mais perguntadas aqui, então no caso, essas são as perguntas aqui, e claramente, é, eu não vou fazer outro vídeo falando sobre isso porque é cansativo e chato e não vale a pena. Beleza? Então vamos lá. Primeira pergunta é: é fácil criar uma, uma host ou uma hospedagem de Minecraft? Eu tô focando no mundo Minecraft, beleza? E a resposta é. Não. Não é fácil, já vou começar assim. Por que, que você precisa de dinheiro? Sim, você precisa. De, você precisa gastar uma grana preta, falar a verdade. Porque, primeiramente, quando você vai mexer no mundo do Minecraft, você tem que estar tá ciente que no mundo do Minecraft existem vários moleques que sabem mais que você. Mas, mano, você tem que saber mesmo mexer na porra do mundo do Minecraft e hospedagem de Minecraft. E aliás, você tem que confiar nas pessoas. Tu tem que procurar, pagar e por aí vai. Então, meu velho, entra aquele lado da dificuldade. Você procurar uma pessoa que essa pessoa Procurar uma pessoa que você possa confiar, trabalhar com essa pessoa e não queira roubar a sua ideia, né? Existem outros fatores também. Além da multi Multicraft, e etc. Então não é tão fácil criar um hospedagem de Minecraft. E, como... Mano, eu tô falando pra vocês. Eu tô dando um resumo, falar a verdade, porque se eu for colocar na prática, tipo assim, prática não vamos colocar mais detalhes. Isso envolve localização, preços, dedicadas, é, clientes, propagandas, youtubes e por aí vai. Então, mano, pra vocês terem ideia. A segunda pergunta é: o que precisa para fazer uma host? O que, que você precisa de fazer uma host uma hospedagem Minecraft? São cinco coisas. Primeiramente, a dedicada, não é VPS. Não é seu computador, não é um site de simulação, é uma dedicada. O que é uma dedicada? É praticamente um computador específico para fazer hospedagem. É isso. E eu não vou falar o valorzinho deles aqui, porque lá no final eu vou fazer a propaganda Steam e eu acho para quem quiser se arriscar no mundo da, das hospedagens, né? Então. A primeira coisa é a dedicada. Você tem a, de você compra a dedicada, beleza? Você vai comprar a dedicada. Depois você comprar a dedicada, a segunda coisa que você vai ter que ter é o painel Multicraft. E antes que vocês falem "Ah, mas o painel Multicraft é muito fácil de instalar". Não, não é fácil porque você vai ter que mexer no sistema Linux, e eu tenho certeza que o meu público aqui não mexe no sistema Linux. E entra aquela parte do início que eu falei para vocês que vocês vão ter que procurar uma pessoa que você confia, tá? Eu não duvido que aqui na minha aqui na minha comunidade ou mesmo você do outro lado que esteja assistindo no meu vídeo, é, não saiba mexer no Linux, mas de pelo menos vamos simular em 100 pessoas, 60 não sabe mexer no Linux, prefere o Windows, então, né? Temos esse lado aí e vocês ter aí as suas coisas. A terceira coisa é você ter a licença do painel Multicraft. Vocês acham que faz você ter a porra do Multicraft, o painel, não vai ter que comprar a licença? A licença é cara, meus queridos amigos. Se você for uma in empresa iniciante, de qualquer forma você vai ter que parar, pagar um valor alto no painel Multicraft. A outra coisa é a área do cliente, mais conhecido como também é WHS, não, CSM, eu acho que se fala assim. É uma área de cliente onde você vai programar para receber, enviar informações e etc. E sim, também então, essa porra é pagar. Você vai pagar essa porra aí, tá? Vai pagar mensal para piorar, tá? Então eu já tô avisando aí. A quinta e a última coisa, tem a sexta também, mas vamos pegar a quinta. A quinta coisa é o site da empresa, tá? Você vai comprar, o... vai ter que fazer ou comprar o site e você vai ter que hospedar em algum canto específico. E acho que pessoas começam a falar, ah, mas eu posso hospedar na minha própria dedicada? Pode e não pode ao mesmo tempo. Eu aconselharia você hospedar em outro canto. Depois que sua empresa já ficar um pouco mais volumosa e um pouco mais grande, aí você hospeda nas suas co próprias coisas, né? E como eu falei, para hospedar site, você vai ter que pagar também. E a última e a sexta coisa, eu falei de cinco, mas são seis. É a coisa mais. Vocês estão percebendo que vocês vão gastar só, né? A, é, a sexta coisa é você comprar domínio Sim, você vai ter que comprar domínio para personalizar servidores de Minecraft Com certeza muitos de vocês não vão querer deixar o IP da sua máquina à amostra Então, libera o domínio Você vai ter, que domínio, vai ter que comprar domínios e você vai ter que pagar é, anual ou mensalmente Então, é esse lado aí Agora vamos falar sobre. Agora vamos fazer a próxima pergunta que com certeza muitas pessoas vão fazer pergunta é posso utilizar VPS? Para quem não sabe, VPS é um computador muito mais fraco que uma dedicada. As funções é a mesma, você consegue fazer a mesma coisa que uma dedicada, mas a potência é muito inferior. E minha resposta também é não, você não pode utilizar. E eu sei muito bem que tem muitas empresas de hospedagem Minecraft pequenas que utilizam VPS. E cara você que é cliente dessas empresas, eu não vou falar o nome de umas aqui porque não merecem ser citadas. E, e se eu falasse, com certeza vocês iam mandar pro dono. O dono ia falar que era mentira. E sabem que eu não tô mentindo que é meio difícil mentir. Mas vamos lá: VPS, eu vou explicar para vocês. É, VPS não tem nem dois núcleos direito. Tá, agora coloca, sei lá, uns 7, 8, 9, 10 10 não, vamos pegar, uma, uma, vamos pegar logo 20, 20 servidores de Minecraft dentro de uma VPS de 16 GB A pergunta é, vocês acham que com dois núcleos vai rodar essas porras todas Sem o sem, sem, sem um processador puxar 100%? A resposta é não Então meus queridos amigos, você do outro lado aí Vai ter que quebrar um, a vai que, vai que cabecinha, tá? Então não vale a pena é, usar VPS Claro, se a sua empresa foi iniciante você está sabendo muito bem, você estuda, por aí vai, etc. É você que sabe, né? Mas sempre aconselhar você utilizar uma dedicada para começar. Agora vamos falar quanto... é Agora a última pergunta, né que é a quarta pergunta, é... Olha só, até mostrar para vocês que eu tô lendo realmente o meu bloco de notas aqui para não sejam não que eu estou zoando. Vocês podem perceber que eu já respondi a primeira, respondi a segunda... É agora vamos para a quarta, né? No caso, a quarta é quanto custa para fazer uma empresa? Cara, uma empresa inicial custa aproximadamente quase 600 reais. Tá, e sim, eu já estou incluindo a dedicada, já estou incluindo a licença, eu já estou incluindo para craft site, domínios e por aí vai. Você vai ter que pagar 600 reais. E com certeza você que é moleque, você é um pré-adolescente, e não tem 600 reais. Você não trabalha, você só joga Minecraft. Mal tem dinheiro para fazer um sedão de Minecraft. Então, resumindo, não vai valer muita pena, tá? E agora sobre o print que eu mostrei aqui no vídeo, né? Esse print aqui, que é da Steve Oster, é o seguinte. Vocês estão vendo aí que ela é 126 GB. 126 GB lá da Steve host Ela já vai ser instalada. Vai, ela vai ser instalada. Lá na, na coisa, e a gente vai vender, né? E é o seguinte: Com certeza, um mundo de vocês vão falar, ah, é 100, 200, 200, 100, 200, é o caralho. Essa porra aí é na faixa de 800, 900. Se, se não for mais, eu tô dando um chute aqui no máximo, cara. Pra vocês têm ideia. Então, você for pegar uma maquininha dessa, né? Com igual a Steve, você vai ter que gastar uma grana boa, meus queridos amigos. É uma grana suada. Então, ó. Se você quer fazer um site igual a Steve Austin, aí você vai ter que gastar um, um valorzinho a mais. A, a outra pergunta paguei que merda, né? Você vai ter que. um a Steve Austin vai ter que pagar um quase em 2 mil. Falar a verdade. Agora, para fazer um, um site de hospedagem Minecraft básico, você vai ter que pagar uns 700, 600. E com certeza muito de vocês da comunidade não tem condição. Além de vocês saberem, tem que mexer aí na técnica por aí, vai, etc. Gente, ó, vamos lá, vamos dar um resumo aqui. Por que, que eu tô fazendo esse vídeo? Pra pra, mano, é pra falar para vocês que não adianta vocês fazer o um emprego de hospedagem Minecraft. Você não sabe Linux, você não sabe proteção, você não sabe o que fazer com o painel Minecraft. Por... Não vale a pena, cara. Você vai ter que confiar nas outras pessoas para fazer a hospedagem Minecraft e não vai valer muito a pena. Além de você quebrar sua cabeça com suporte, então, meu que você vai ter ó, pra você ter ideia nos primeiros meses, você vai ter que gastar o que uns quase uns mil e. 800 para os três primeiros meses você vai ter que gastar 1800. Você vai gastar essa porra? Não vai, cara. Então, né, eu já vi várias empresas entrando em contato comigo para pedir parceria, para ajudar. Mas infelizmente eu não concordei porque, né, eu vi que não ia ter futuro e hoje em dia, né, tá com a, com a Steve Austin. Então, né, agora Vamos simular que você queira se arriscar, então eu vim aqui ajudar vocês com o próprio site da Steve Austin. Link na descrição. É o seguinte, meus queridos amigos: você quer se arriscar? A Steve Watch é a melhor empresa para vender. Dedicadas para vocês, você vão aqui, ó, servidores dedicados. Dedicado aí, você vem aqui, ó, tá vendo? R$250,00, 200 trezentos. 16 gigas, aqui vai ter as informações, SSD, banda larga e antes de E também temos a taxa de instalação. Lembrando que a taxa de instalação é importante. Lembrando que você só paga uma vez na taxa de instalação. Eu recomendaria para aquelas pessoas que estão realmente inicializando no mundo, é, começando uma empresinha aí, eu, eu, eu recomendaria no máximo esse aqui, falar a verdade. é De 32 gigas. Instalação, coisa, eu aconselharia essa aqui, falar a verdade, tá? Mas lembrando que o processador é um Xeon Não tô desmerecendo o processador, falar a verdade Se você for comparar entre o, o i7 e o Xeon, né? É sempre bom pegar o processador bom Mas como eu falei, como é uma empresa nova, eu aconselho você pegar essa aqui, né? Então, porque tem muito mais memória RAM então, já tá dado esse aviso aqui. Vou entrar lá em Steve Austin, E você do outro lado ficou desiludido, né? Vendo que você não vai gastar 100 reais, 200 reais. Você vai gastar aproximadamente só, Olha, olha só, só, só com essa maquininha aqui. E antes que vocês ah, eu vou lá na VH o VH é o duro, tá? Vou avisar. Mas, ó, você vai ter que gastar aqui, ó, vamos ver, uns 100. ó, 305, 300, não, 350 reais, 350 reais. Aqui você vai ter que gastar uns. 390 reais, mano. Pra você ter ideia, então, cara. E aliás, vocês podem entrar lá na Lost, vocês podem entrar na Hype, eles vão falar a mesma merda. Então, né, fica aqui. Então, compre na Steve Austin. Se você quiser fazer a, su a sua hospedagem Minecraft, a gente vai dar o suporte claramente. E você ficou desiludido e você tem 100 reais e por aí vai, então começa logo por baixo, meu querido amigo. Você começar bem por baixo para depois você subir. Aconselho vocês a utilizarem a Hospedagem Canadá. Que Canadá com 100 reais você consegue pegar uma de 12 gigas. Ou se você quiser pegar a Alemanha, né? A Alemanha é muito mais barato, falar a verdade. A Alemanha é. com menos de ó, menos coisa você de pegar uma de 12 gigas. Então eu aconselho a vocês a comprar lá na Steve Austin. Mais dúvidas por aí vai. Entre no grupo do Discord do ZapCraft e Lenkex na descrição. Entre agora, viado. E até mais, tchau.